Olá, boa tarde. Eu sou Mirella Martins e esse é o Trend Sócia 1. Você deve estar pensando, de novo ela? Sim, novamente sou eu. Hoje vai ter dobradinha. Estava aqui mais cedo fazendo a entrevista com o Thiago Soares e Palas, vocalista da Ovelha Negra. Um papo delicioso sobre brega. Quem não assistiu, vale a pena correr lá. Olha aqui no vídeos, no portal N10 e também tem no YouTube. Assiste que vale a pena. Foi assim, delicioso. Teve música, teve debate, foi delícia. Vocês assistiram? Eu assisti, foi massa, ótimo. Não foi? Teve vale a pena ver mesmo. E no programa de hoje também está massa, também está ótimo. A gente vai falar sobre a Miss Brasil, que pela primeira vez é uma piauiense, e estava todo mundo festejando até, claro, mais uma vez, infelizmente, a bichinha sofreu preconceito, e a gente vai trazer essa triste informação. Também teve Jonathan Azevedo, que também sofreu preconceito. Gente, a gente está em 2017, a gente continua falando disso. E praticamente toda semana a gente traz isso no Sócia 1. Tem uma notícia boa. A filha de Reese Witherspoon, aquela atriz maravilhosa, e por sinal, ela é idêntica à mãe, arranjou um empregozinho básico. Bem básico. Bem básico. Daqui a pouco a gente conta. E tem Serginho, cabeção, Rodjakov, que já veio aqui, chorou, não veio aqui não, assim, veio na rede social, aqui no Face, no Insta, veio pedir um emprego e se mandou para os States. A gente vai trazer o que é que ele está fazendo, onde ele está. E até uma coisa que eu não sabia, ele é americano, eu não sabia. Ah, ele tem cidadania americana. Americano. É com esse nome, né? Rodjakov. Rodjakov. Mas é bem cara, né? Ele tem aquele Tem a final do Masterchef, que ninguém esperava a Michelle ganhar. Vamos dar real, ninguém esperava. É, eu que não assistia, não esperava. Nem esperava. E teve a final do Masterchef, teve de tudo, gente. Teve receita copiada, que foi uma treta. E admitida, né? E admitida. Muita farofa. Muita farofa. A gente, a sobremesa foi tão seca da outra que eu quase que me engasguei, só de ver. E teve também memes. E tem, para terminar, a polêmica de Luciano Huck, campanha publicitária de uma universidade que mandou mauzão. A gente vai trazer tudo isso agora, mas vamos começar com beleza. Vamos mostrar nossa Miss Brasil, a Mona Lisa Alcântara, 18 anos. Super nova, né? Linda. Olha ela aí. Ai, gente, eu achei ela tão maravilhosa. Esses cabelos, esses cachos dela, maravilhoso. E ela é engraçada. Ela é estudante e ela é uma das organizadoras do grupo Encontro das Viciadas em Cacho. Uma mulher empoderadíssima. Né? E eu acho que isso faz parte, além da beleza dela física, ela tem 57 quilos, 1,77m, 69 centímetros de cintura. Eu fiquei pensando, 69 centímetros de cintura. Que pilão é esse? 95 de quadril, 87 de busto, uma típica Miss. Tudo lindo. Ela diz isso assim, que ela representava a mulher. Achei bonito o discurso dela quando ela recebeu a coroa. Ela representava a mulher, por ela ser negra, por ela ser nordestina, tinha passado por tudo nessa vida, todos os tipos de sofrimento e preconceito. E aí, representando. Primeira piauiense. É, primeira piauiense, nona nordestina, isso em 68 concursos. 62. É, 62 concursos, é a terceira, nona nordestina. Terceira negra. No ano passado foi a segunda negra. É, lembrando que ela é a terceira negra, sendo que as outras duas negras já eleitas Miss Brasil, Deise Nunes em 86 e Raíssa Santana ano passado, eram do Sul, né? Deise Nunes do Rio Grande do Sul, Raíssa do Paraná. Né? Eu acho que é um passo a mais que o Miss Brasil dá. Porque, de fato, assim, a gente pensa, que sentido faz o Miss Brasil hoje, se não, de alguma forma, repensar a beleza, né? Exatamente. Padrões colocados. E lembrando que, segundo o censo do IBGE, a população negra é 53% da população brasileira é composta de pessoas negras. Então, 53% é mais do que a maioria. E a gente só teve 3 mulheres negras. Então, interessante que a Mona Lisa falou que já sofreu tanto preconceito na vida que chegou uma fase em que ela já não se assumia mais negra, que ela tinha vergonha de se assumir negra. Ela se achava feia, né? Se achava feia. E hoje ela, graças a Deus, está aí empoderada, assumidíssima, como uma belíssima mulher negra nordestina, linda e Miss Brasil. Mas nem tudo foram fortes. E vai representar o nosso país no Miss Universo lindamente, maravilhosamente. E aí, foi interessante que eu vi hoje, a gente estava fazendo o estudo para falar um pouquinho sobre ela, e alguém falou assim, né? Ai, mas será que ela tem chance no Miss Universo? E a Miss Americana também é negra esse ano, e trouxe outra Miss também, assim, trouxe 3 Misses negras, né, que pode trazer essa onda aí, e quem sabe, faz muito tempo que a gente não ganha o Miss Universo, né?
Um bocado, né? Assim, acho que há uns anos aí bateu na trave, ficou em segundo, foi com né? Foi a Natália, né? Com a Natália, que é casada com a Natália. Em segundo, perdeu para a coreana. Ela foi em segundo lugar. A japonesa. Em segundo lugar. Lembrando que no Miss Brasil, nossa pernambucana Yuli Thaisa ficou no top 5, gente. É uma vitória. Também fazia um tempo que Pernambuco não ficava tão bem. Exatamente. Então, parabéns, Yuli. A gente recebeu ela aqui assim que ela foi eleita Miss Pernambuco. Fizemos entrevista com ela. Fizemos entrevista com ela. É uma menina maravilhosa, estudiosa. Enfim, Luiz Henrique Ramos diz: como já ouvi falar, preconceito e racismo não se nasce com eles, e sim são educados para isso. Isso me lembrou Barack Obama, né, citando Nelson Mandela semana passada, lá sobre o episódio de Charlottesville, né, sobre isso de que o ódio, você não nasce com ódio, né, você aprende a odiar. Então, que sejam ensinados a amar. Aprender a amar, que é o mais importante. Isso a gente está falando por quê? Na segunda-feira, que foi quando divulgou, né, assim, ela ganhou o título Fé na Coração, foi na madrugada de sábado para o domingo, e na segunda-feira foi quando, assim, todos os jornais, as mídias, foram entrevistá-la, foram atrás da história de vida da Mona Lisa, e começou aquela rede social. Aquele zoom, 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 até que tem um post que foi super deselegante, falando que ela tinha cara de empregadinha, empregadinha entre aspas, né, era assim... Vergonha alheia, gente, viu? Como é que pode essa menina ganhar com essa cara de empregadinha? Né? Assim, o post foi apagado, a conta no Twitter foi apagada, né? Mais uma vez, a gente faz esse apelo. Gente, rede social, a gente não escreve tudo, não. A gente pensa, repensa milhões de vezes. E outra coisa, qual é o... Primeiro, que ela não tem cara de empregadinha. E qual é o problema de ter cara de empregadinha? Qual é o problema? Tipo, o que é uma empregadinha, assim, empregadinha pra você? Empregadinha é, né? Cara de empregadinha. Exatamente. Eu tenho cara de empregadinha, tu tem cara de empregadinha, tu tem cara de empregadinha. O que é ter cara de empregadinha? Vamos analisar um debate. O que é ter cara de empregadinha? Até porque somos todos empregados, né? Porque ela é empregadinha. Eu sou empregadinha. Eu sou empregadinha do Sérgio Carlos Paz Mendonça. Eu sou empregadinha do Sistema Jornal. Significa Comércio. Ser empregadinha. Somos todas empregadinhas. Né? Mas aí tem embutido, né, um preconceito enorme, que eu acho assim, que no máximo, se você pensa nisso... É muito, muito assim, absurdo, né? Porque acho que até um tempo atrás, a gente pensa, se você pensava um absurdo desse, você não saía dizendo. Não pelo, saía dizendo. Pelo menos. Guardava pra si, né? Olha aí o Twitter. Se envergonhava até, né? Você pode ler aí que eu tô trazendo aí o que a gente tá falando. E muito relacionado à cor, né? Empregadinha, tem a cor negro. E tem também ela ser nordestina, piauiense. Eu achei ótimo, que eu adoro o Whindersson Nunes. Gente. Que é um humorista. E é piauiense, né? Que ele é piauiense. Ele fez, quero ver agora alguém dizer que Piauí só tem gente feia. Porque ele fez uma paródia maravilhosa pelo estado natal dele. Ele achou no máximo, né, que uma piauiense pela primeira vez. Gente, é muito injusto. Piauí, né, em 62 edições, é a primeira vez que ele ganhou. É, Pernambuco não tem nenhuma em primeiro lugar. Suzy Rego. Não, ela foi, vice. Representou, né, mas não levou. São 9 nordestinas. Gente, pelo que eu pesquisei na história, 3 cearenses, 3 pernambucanas. Então, pernambucana teve 3. Duas, como? 3 pernambucanas foram Miss Brasil. Não. Não, que foram não. Até o concurso. Ah. Foram disputar, é isso? Desculpa, eu falei, são 9 nordestinas, sendo 3 cearenses, 3 baianas. Ah, baianas. Me confundi. Duas lá do Rio Grande do Norte. E uma piauiense agora, nenhuma não pernambucana. Descobriram a gente, Anne. Ainda não. Vamos com nossa cara. Mas Yuli chegou bem perto. Foi o quarto lugar, Yuli. Olha, Gustavo Andrade Albuquerque, ele diz assim: verdade, Mirella, se você for em Salvador, vai ver que a maioria da população é negra, mas não só Salvador, Gustavo. Se a gente andar pelo Recife ou pelo Brasil, você vai ver. Lenice Sadai diz que ela é linda, parabéns. Sueli também Miranda diz: linda. Belíssima. Renata Correia fala: a Mona Lisa é lindíssima, mas a pernambucana tem mais cara de Miss. A opinião dela. Aliás, as duas últimas Miss Brasil, porque Raíssa também é um espetáculo de mulher. Raíssa é espetáculo. Acho que Raíssa é belíssima. Raíssa ficou bem também. No ano passado eu nem lembro mais se ela ficou bem, eu esqueci. Se ela ficou bem ou não. Porque eu assisti Miss E a Mona Lisa tem um biotipo assim, parecido com o de Raíssa, né? Tem, assim, bem né? Parecida. Bem parecida. Agora eu vou dizer uma coisa, eu gostei mais de Mona Lisa do que Raíssa. Eu acho que ela tem um riso que me conquista mais. Assim. Eu acho que também ela tem. Ela é mais assumidamente negra também. Uhum. Nos traços, o cabelo dela é o máximo. Enfim, não é medindo assim, negritude, mas eu digo. Mas isso é importante também. As duas são belíssimas. Um empoderamento, né? Do gênero. E ela fala, e achei muito interessante que ela fala sobre isso, ser mulher, ser negra, ser nordestina. E eu já entrevistei Raíssa Santana e Raíssa tinha um discurso mais diplomático. Uhum. Sabe? Mais brando, ela não queria muito assumir essa. Postura de que estou representando uma minoria, estou quebrando um ser com um paradigma. Mona Lisa tem esse discurso e isso é muito importante, porque muito também importante. A Miss hoje tem que falar, né? Exatamente, exatamente. A gente está contando aqui o caso do preconceito em que envolveu a Miss Brasil, mas também teve outro preconceito
também relacionada à cor, que foi de Jonathan Azevedo, que está no ar na Força de Querer. Ele é o Sabiá, o dono, né? A gente vai aspiar, o dono do morro, né, em que passa grande parte da novela. Ele foi vítima de racismo, né, Romero? E deu uma ótima resposta. Exatamente. Uma pessoa comentou o seguinte: me desculpem, mas o papel do traficante cai muito bem para ele. Tenho até medo de, se eu vê-lo em algum lugar público, não faço questão de tirar selfie. Ele deu uma resposta assim, bem boa assim, a esse comentário. Agora, antes, Ilka Maria, que é a Alessia, também da novela... Faz o par romântico, né? Exatamente. Ela falou aqui uma coisa muito legal. Ela diz assim, ó: venho por meio deste post lhe dar a triste certeza de que realmente você jamais encontrará com o Jonathan para uma selfie. Não porque ele recusaria, mas pelo fato de você vibrar numa frequência tão diferente e energética tão baixa que, segundo a lei da física quântica, jamais seria possível se esbarrar com um ser de luz como o meu amigo. Metralhador. Ela diz assim, e sabe, disse o nome da pessoa, né? Isso não tem a ver com cor de pele, sexo, porque ele é ator ou está no ar na novela das nove da Globo. Não, é porque grandiosidade de caráter, de essência e de alma, a gente mede pelo que está dentro e não pela casca. Ai, que coisa linda. Mas tem mais coisa linda aí. Aí depois dessa defesa da amiga Ilka Maria, Jonathan, ele escreveu o seguinte: sou filho adotivo de pais maravilhosos que me ensinaram muito sobre amor, compreensão e compaixão. Nasci e me criei na Cruzada São Sebastião, uma comunidade que fica no meio do Leblon. Essas diferenças estão próximas Rio de Janeiro, Rio de Janeiro, né? Rio de Janeiro. Então tenho amigos de todas as raças, crenças. O que tenho a dizer para cada pessoa preconceituosa é refletir mais sobre o amor. Não sei se essa pessoa disse isso com maldade ou não, mas só posso retribuir com muito amor, paz e luz. E aí mais para frente ele diz assim, ó: se eu pudesse, daria um abraço nela e diria o quanto é bom aceitar as diferenças. Então, achei isso. Ai, que lindo, Jonathan. Porque muita gente, assim, poderia querer ser agressivo, né? A pessoa que fez essa agressão foi muito incisiva, foi muito forte, machuca mesmo, machuca na alma. Então, a primeira coisa acho que a gente pensa é revidar, reação da mesma forma. Jonathan, na verdade, ele não se alimenta dessa energia baixa, digamos, que vem, né? Mas ele, na verdade, retribui com uma energia muito melhor. É como se desse um murro e ele retribuísse com flores, né? Aquela e a história de Jesus, aquela da própria história segunda, cristã, né? Deu uma tapa, mostrou a outra. Maravilhoso, já queria Jonathan aqui. Gente, assim, Team Jonathan, todo mundo. Bem, Jonathan. Ele diz, inclusive, que não denunciou. Ele diz assim: estou num momento tão lindo, coisas bonitas estão acontecendo. Tô focado no meu trabalho, não tenho tempo de ir a uma delegacia ou denunciar a página dessa pessoa. Enfim, é o momento de Jonathan, mas é muito importante denunciar para que isso seja banido. Para que ela aprenda, né? Para que ela reflita de alguma forma. A gente tem que respeitar, é um caso que é dele. Ele é consciente de que isso é racismo, né? Não existe aí, né? Porque ele também não reconhece. É uma decisão dele, mas é importante a denúncia. Sempre importante. Eu também acho que ele devia aproveitar a denunciar, principalmente por ser uma figura pública, para dar exemplo. Né? E aí, mas enfim, ele não quer paciência, é a vida dele. Vamos falar de a gente falou aí dessa resposta linda, fofa, de uma ação também que eu achei super fofa. Antes de eu falar, me lembrei das filhas de Obama. Eu me lembro, o Romero trouxe o Obama quando ele escreveu o Twitter, inclusive foi o Twitter mais curtido de toda a história, em 11 anos. Esse Twitter que ele falou sobre o ataque racista que teve lá em Charlottesville, nos Estados Unidos, na semana passada, um infeliz episódio. E uma das filhas dele foi garçonete e chamou atenção na imprensa mundial por essa atitude. A primeira filha mais velha, né, servindo, né, lá, era em Cape Cod, eu acho que é uma praia de Massachusetts, trabalhando como uma servente, que é uma prática normal dos adolescentes americanos. Muitos deles, na época do verão, eles vão lá para ganhar um bico, para ganhar um trocado, para poder comprar as roupas. Isso é uma prática comum. E ela foi ser uma adolescente comum. A gente está trazendo aqui um outro episódio, que é Reese Witherspoon, aquela loura maravilhosa. Legalmente loira. Ela tem uma atitude muito bacana, de, acho que, é uma educação, né? A gente vê tantos filhos de artistas aí com o narizinho em pé, pensando que a vida é fácil. Filho desembargador. Mas é a filha dela, que é essa aí que a gente está vendo, que é a Ava Philip. Ela é igual. Que é igual. Gente, ela é a Eu cópia. Achei que era ela nova. Ela é filha de Reese Witherspoon, com o ator Ryan Philip. Que é um gato. Vocês lembram dos filmes dele? Adolescente. Adolescente. Cabelinho cacheado. Sessão da Tarde. Sessão da Tarde.
Exatamente. Ela está trabalhando, usando o tempo livre para trabalhar, né, numa pizzaria em Los Angeles. E essa semana ela foi fotografada atendendo os clientes ali, super fofa. Olha a imagem das duas, como é. A semelhança é incrível. Ela só tem mãe. Ela só tem mãe. Lembrando que esse é o período de férias americano, né? As férias de lá é de junho até o final de agosto, começo de setembro, volta às aulas. Então, esse período de summer, que é o verão americano, eles trabalham, isso é normal, né? Mas não é normal de uma celebridade, né, Ana? Não. Ela teve uma atitude normal, que foi muito bacana, né? Eu achei que é uma lição de vida, de educação, né? De você criar sua... De como qualquer outra qualquer. Eu acho que é assim que a gente cresce, né? O trabalho, é como diz o ditado, o trabalho engrandece, né, o homem. E engrandece mesmo. E assim. Tem outra coisa também, que ela não é a celebridade, né? A celebridade é a Reese. É, mas é difícil, né? Um filho que... Porque eles nasceram com dois pais famosos, que eles eram... Agora eles não são mais casados, mas na época de Legalmente Loura, eles eram casados, então tinha aquele paparazzi. Eles cresceram com o foco dos pais e essa... cultura de paparazzi, aqui agora tá bem forte, mas a americana de Los Angeles desde era muito sempre, mais. Né? Então, eles cresceram com aqueles dois holofotes. E assim, cresceram num universo, né, de gente famosa. E, com dinheiro e tudo mais. Então, o quanto é importante eles lidarem com pessoas comuns, com seus problemas, com suas dificuldades, e trocar experiências, trocar informações, e conversar com outras pessoas que têm realidades completamente diferentes dele. É super. E a experiência que dinheiro não paga, né? É vivência. É vivência. Eu achei muito bacana aqui. A gente está falando de trabalho nos Estados Unidos, e sabe quem também foi trabalhar nos Estados Unidos? Serginho Rondjakov. Para quem não lembra, faz tempo que ele não aparece na televisão, ele era o cabeção de Malhação. Olha aí, lembrou agora. Muitas temporadas. Muitas. Era um clássico, né? Cabeção. Terminava a temporada, durou, iniciava, né? E continuava, e continuava. Ele devia ter ficado até hoje na Malhação, porque a bichinha estava empregada. E ele era engraçadíssimo, né? Ele era engraçadíssimo também. Bem, ele está com 33 anos e acabou o namoro e resolveu, digamos, esquecer, né? Assim, dar uma esparecida, longe das redes sociais, longe do Brasil, e foi morar nos Estados Unidos, onde ele é caixa de um supermercado. Ele estava decepcionado, não conseguiu trabalho como ator. Ele colocou várias vezes nas redes sociais. Pedindo mesmo uma oportunidade, já que ele tinha experiência na Globo, passou anos na Malhação, mas... Ele também estava decepcionado com a economia do país, com o político, e ele arrumou as coisas e foi embora. Lembrando que eu não sabia disso, descobri agora, que Malhação, que Sérgio Cabeção, não está dizendo Sérgio Cabeção, fica mais fácil, porque o sobrenome dele é dificílimo, é americano, e a mãe dele falou que, mesmo ele sendo americano, ele nasceu lá, mas ele não dominava inglês. Então, é uma oportunidade também para ele melhorar o inglês. O supermercado que ele trabalha lá em Nova York é de um amigo dele. Então, ele está trabalhando, estudando inglês, e a mãe dele é disponível para fazer testes, e se pintar alguma coisa, ele volta. Quem sabe ele não reestreia nas telas, né, lá nos Estados Unidos, né? Já pensou, uma volta por cima, babado, imagina, né? Hollywood. Sérgio Rondjakov em Hollywood. De Malhação para Hollywood. Fizeram, mas olha onde eu estou. Tem comentários, Romero, pessoal? Então, o pessoal se empolgou assim com Mona Lisa, pediram fotos dela. Bota a gente mostrou foto de Mona Lisa. A Sueli Miranda diz que, além de bela, Mona Lisa procura é muito simpática. Procura no Insta, Mona Lisa Alcântara, que tem umas fotos dela últimas, bem bonitas. Né? A gente vai mostrar já. A gente volta. Bora falar da final de Masterchef, que rendeu muito. Gente, eu fiquei impressionada. Hoje eu estava entrando no UOL para ver as matérias mais lidas, e no finalzinho da home do UOL tem lá as 5 matérias mais lidas do dia no Brasil. Lembrando que o UOL é o maior portal de notícia, né, do Brasil, e tem as 5 mais lidas. 3 eram sobre Masterchef. 1 era sobre a vencedora, que era a Michelle, né, que eu acho que Michelle surpreendeu na final. Havia uma torcida grande para a Débora, né? Ninguém esperava também Michelle, porque ela, durante o programa, não é? Eu não era habituê de assistir. Olha, tem um Insta dela. Acompanhava. Ela era média. Aí, pra gente falar do Masterchef, vou mostrar que pediram para mostrar a foto da Mona Lisa. A gente tem um Insta dela. Olha aí, linda essa última foto nova. Nem tinha visto essa última foto dela nova aí, linda, olha. Olha, belíssima. Vida normal, assim, né? Não tá como coroa de Miss. Inclusive, a Mona Lisa tá hoje super tava produzida, no Encontros. Né? Né, falando sobre, olha aí, ela de Miss na coroa. Adora, essa é uma foto clássica, né? Com seu mãozinho assim do adeus. Miss que é Miss, sabe dar adeus. Mas vamos voltar ao Masterchef. Mostra lá o Masterchef.
de Débora. Débora, então, Débora e Michelle. É, Michelle era considerada uma participante média, né? Inclusive, os outros participantes torciam para Débora também. E aí teve... As pessoas não esperavam que Michelle ganhasse. Ela ganhou e ganhou com uma sobremesa. Gente, foi uma treta. Ctrl C, Ctrl V. É. E a dona da sobremesa, que era a Bel, Bel não Coelho, gostou que é nada. Assim que terminou, foi para as redes sociais, não foi? Exatamente. Ela falou nas redes sociais, Michelle copia descaradamente, literalmente, minha sobremesa na final do Masterchef. E aí, Michelle, com toda a repercussão, acordou hoje e postou o seguinte... Bom dia para quem ainda praticamente não dormiu inebriada por tanta emoção. Mas eu preciso fazer justiça publicamente. Já que no programa não passou, quero dar o merecido crédito a uma chefe que sempre foi e será uma inspiração para mim. A sobremesa do meu menu da final foi sim baseada na da chefe Bel Coelho, a quem dedico parte da minha vitória. Ah, aí... achei que foi bonito. Foi ela digno, reconheceu, né? Gente. Foi digno, reconheceu, que ela, né? Ela não falou que a edição era a edição de um programa enorme e ela tinha falado e não tinha saído. Eu acho assim que... É bacana de Bel Coelho falar, mas eu não sei se o programa também exige de ser algo criativo. Ou que assim, eu não posso fazer. A pessoa vai fazer um molho madeira, então não pode fazer molho madeira, porque já existe. É, mas eu acho que é o seguinte: é uma receita, né, montada por Bel, e que acho que se fosse dito também, ela perderia um pouco, porque. Eles estão lá para criar, né? Tem a coisa da atenção, de você pensar, elaborar uma receita. Eu acho que ela perderia pontos se dissesse. Também não sei se o espaço, se o programa daria espaço para isso, para ela falar. Ela pode ter dito e foi editado e não saiu, né? Mas é bonito dela reconhecer. Mas foi bonito ela ter reconhecido. Ela podia ter ficado calada, né? Ganhou. Mas acho que o texto dela foi bem assim, olha... Realmente aconteceu, me inspirei nela, nela e paciência. Ela assumiu, né? É. Ela assumiu. Aí Bel Coelho, que é do Clandestino, um restaurante de São Paulo, ela disse o seguinte, depois que Michelle confessou que tinha copiado a receita. Ela disse, sinto-me honrada de ser copiada, mas é feio não dar o crédito. Feio para ela. E na final, a sobremesa deveria ser uma criação. Na final, deveria ser uma criação e não uma cópia. E sim, é bem feio copiar sem mudar sequer o ingrediente e não dar o crédito. Eu concordo, assim, porque eu acho que uma final, num programa desse, né, que você está fazendo um reality show para mostrar novos talentos da culinária, eu acho que você tem que ter uma criatividade, mostrar uma inovação, mostrar uma ideia sua, né, uma combinação sua de ingredientes ali e não simplesmente eu acho que o programa cópia, né? Tem que avaliar execução, resultado, mas também criatividade, né? Porque o chefe na cozinha, no restaurante, não é o ele tem que ter criatividade. Né? O chefe não é simplesmente o cozinheiro, exatamente. Ele é um criador. Pensar, né? Sobre. E aí eu fico imaginando assim, tipo, o texto da gente, que é jornalista, no caso nosso, né? Vocês tiveram quem copiou texto, a gente fica muito chateado. E a gente faz, a primeira coisa que a gente faz é a gente liga pra pessoa, manda mensagem, exatamente. Olha, dá o crédito que é nosso. Se copiou, ok, agora assume que copiou. Copiar, beleza, mas diz de onde tirou, né? Olha, gente. Porque é nosso trabalho, exatamente, né? Exatamente. A gente aqui, vem notícia de Léo Dias, você escuta, a gente traz aqui. É de Léo Dias, é do Jornal Extra, é de Flávio Rico. É a pessoa quem apurou. Ninguém aqui, a gente está dizendo que quando a gente traz informação, é nossa. A gente pegou de algum lugar. E quando pega da gente, a gente também quer que tenha o devido crédito. Exatamente. Mas aí foi isso. E aí teve a polêmica de Débora também, que não ganhou. A farofa do meme, virou meme. Exato, as farofas. Porque... Gente, eu nunca vi uma sobremesa tão seca. Tudo bem, teve a polêmica de que a sobremesa foi copiada. Mas a outra sobremesa, eu tinha me engajado. Porque era uma massa folhada com creme confeiteiro, como eu não gosto de creme confeiteiro, com a farofa de pistache. Tava muito seca aquela ali. É como aquele batem top, né? Uma calda, né? Uma calda para dar uma... Não, era farofa de pistache com uma massa folhada e um creme no meio. Ai, não então foi puxado, né? Foi final puxada. Agora eu achei elas tão bonitas, assim, estavam super... Bem produzidas, né? Produzidas. Eu até estranhei, que a Ana Paula Padrão tava linda, no vestido vermelho, todo mundo paletó e gravata. Eu achei até que não combinava É que essa final, ela ganhou, assim, um a banda deu uns ares, assim, glamourosos, de tapete vermelho e tal, sabe? Ah, tá. Mas... proposital. E como sempre, a treta do dia. A gente sempre traz uma tretinha base. Que teve tretinha essa semana, sim, envolvendo Luciano Huck. Sim, ele protagonizou, na verdade, uma campanha publicitária de uma instituição de ensino que a gente vai mostrar aí para vocês tirarem suas próprias conclusões aí um pouco mais abaixo, que é o seguinte, ele aparece com uma plaquinha, né, dessa instituição que diz o seguinte, torne-se professor e aumente sua renda. Claro que a internet caiu em cima de Luciano Huck, né, por considerar que ele estava menosprezando
a profissão, né, tão importante nesse país, que é a de professor, então também é sacrificada. E um dos comentários da internet dizia o seguinte: um país onde Luciano Huck divulga a profissão de professor como um complemento de renda não tem como dar certo. E aí, claro, chuva de Twitter, chuva de comentário. Inclusive, uma outra instituição fez uma campanha muito parecida, só que com o Rodrigo Faro, né, que é o concorrente direto, assim. De sábado, concorrente de sábado. Que também ganhou um comentário, o seguinte comentário de uma usuária do Twitter. Ele disse assim: Faro, é como se Faro estivesse falando: Faro, Lu, posso dar uma olhada no seu trabalho? Luciano, pode, mas não faz igual. Aí Faro, tá. E aí, essa outra instituição também usou a mesma propaganda para divulgar um curso de pedagogia. Mudou só as cores, enfim, né? Mudou só as cores, enfim, pegou super mal, na verdade, né? Eu acho que é pedagogia, né? É. Pedagogia. Então, torne-se professor e aumente sua renda como se fosse um bico, né? Ah. A internet, né? Os usuários da internet caíram em cima da faculdade. Eles retiraram do ar. Da faculdade Anhanguera. Né? E eles retiraram do ar e divulgaram um comunicado. Entraram em contato, na verdade, com o Social 1, que deu essa informação. A gente fez esse post dando essa informação, a repercussão que estava dando nas redes sociais. E aí eles entraram em contato conosco e divulgaram a seguinte nota: erramos. Nós, da Anhanguera, pedimos desculpas pela mensagem equivocada sobre a função e a importância dos professores. A campanha de marketing que causou mal-estar não representa o que nós, como instituição de ensino, acreditamos e foi retirada do ar. Nossa intenção com o curso de formação pedagógica é incentivar que profissionais já formados possam ter também essa habilitação e contribuir para a resolução do déficit de professores que o Brasil enfrenta. Acreditamos que, promovendo a docência, temos o caminho para o desenvolvimento social e econômico do país. Por fim, aí já esclarecendo a polêmica com o Luciano Huck, por fim esclarecemos que esta campanha em específico não foi submetida à análise prévia de Luciano Huck e de sua equipe. O fato é que ele colocou a cara, né? É, você coloca sei, né? Mas assim, eu sou de uma pessoa que errou, pediu desculpa, louvou, estrelinha e a vida certa, okay, né? Eles erraram, tiraram do ar, né? Fizeram a carta pública, menção, então, acho bacana. Tem comentários antes da gente ir embora, se despedir, mandar beijinhos? Olha, tem um último comentário aqui de Cristiane Roseles de Lima, falando sobre o Masterchef e a sobremesa copiada. Ela diz o seguinte: não achei nada demais ela ter copiado. O povo gosta de falar, viu? Olha, vai render ainda. Até a próxima edição do Masterchef, né? Quero agradecer a presença de vocês aí do lado. Gente, lembrando que toda quarta, 16h, tem Trend Social 1. Participem, curta, compartilha, avisa o pessoal aí que trabalha junto. Quero vocês todas as quartas aqui. Tem no YouTube também. Quem não viu, quer ver, entra no YouTube, no canal TVJCPE. Tem todos aqui, Trend Social 1. Tem também os programas, lembrando que a grade é múltipla, tem de tudo, política, economia, celebridade. E agora às 17h, tem conexão com Ismaela, as notícias do dia. Fiquem com Deus, até a próxima quarta. Tchau, gente. Tchau, gente.